Olá, meus amigos. Eu me chamo Erivando, do canal Erivando Marques Vida na Roça. Estou aqui com a minha avó, com a avó Dalva, né, vó? Ei. Nós somos aqui do interior de Trairi, no estado do Ceará. E esse vídeo de hoje é uma parceria com o canal do meu amigo Chico Abelha. Hoje a gente vai fazer um vídeo de um baião de feijão verde, né, vó? Ei. Queremos já convidar todos vocês, quem ainda não conheceu o nosso canal, vão lá conhecer. Nos dê aí essa força, nos dê essa ajuda, né, vó? Se vocês gostam de receita simples, receita assim da roça, onde a minha avó faz essas receitas mais tradicionais aqui do estado do Ceará, né, vó? Ei. Chique, a nossa receita de hoje vai ser um baião de dois de feijão verde, né, vó? Ei. É uma receita simples, mas é muito gostoso. Chico, já chegamos aqui no roçado, né, vó? Ei. Estamos começando aqui a colher já o Eu já tô feijão começando a colher o verde. feijão. Feijãozinho maduro. É. Maravilhoso. É bom demais feijão maduro. Fazendo hoje a nossa receita de um baião de feijão verde, né, vó? É. Ou feijão maduro, como a gente É chama como aqui a gente também, né, chama vó? aqui também. Mostrar aqui, vó, pro Chico, como benção, Feijão né, vó? lindo. Coisa linda, né? É, Olha. tão limpinho, né? Ó, coisa maravilhosa, né, vó? É. Bom demais, gente. As lavras da gente. É. A gente vai chegar, colher. Uhum. É muito bom. A coisa mais que eu amo na minha vida é roçado. Pois não é, vó? Eu acho, gosto demais, adoro, porque é muito bom a gente ter, fazer os roçadinhos da gente. Quando é no inverno, a gente vai apanhar feijão, quebrar milho. Uhum. É assim um divertimento pra gente, né? Não é, vó? Fazer Esse serviço, né, vó? Assim, os trabalhos, um né? trabalho. É. E a gente se distrai tanto assim no roçado. É. É bom demais, né, vó? É ótimo. Vó, e a alegria da pessoa que mora assim na roça, no interior, é quando chega o inverno, tem chuva, né, vó? Ave Maria. Pra gente plantar o feijão, o milho, a batata. Meu filho, foi a época mais que nós sofremos na nossa vida. Tristeza. Foi no 58. Porque a gente esperava um bom tempo, né? Um bom inverno. E foi uma seca muito grande. Você me acredita que no 58, só de morador nesse lugar só ficou três moradores. Nós já tinha dois vizinhos. Na cerca do Nós tinha três 58, né, casas vó? na seca de 58. O pessoal foi embora tudo de Castoré. O Castoré onde estava fazendo um açude muito grande, né, vó? Era. Aqui no Ceará. Era. Aí estava fazendo um açude muito grande. Aí o pessoal foi todo mundo embora. Só ficou três moradores moram no Riacho do Meio, que foi meu pai, a nossa família, né? Nós e mais dois vizinhos. Vó, a senhora conta que na cerca de 58, quantas vacas que seu pai escapou, vó? Nós escapemos 25 reis. Só com puro Só mandacaru, com né? manacaru. Não dá outra comida. O meu pai passava o dia com dois jumentinhos nos matos, O cortando matando cardeiro, né? cordeiro, né? Nós chamamos de cardeiro aqui. É. É. Aí eu barra minha mãe, nós duas é quem cortava a comida do gado, é quem botava, quem dava água. E nessa época não tinha água lá em casa. Lá em Eu casa a sei. água era a distância de uma légua, meia, duas léguas, né? Que o menino ia buscar um dia, outro não, duas cargas de água nos canecos. Nesse tempo usava aqueles canecos de pau, de madeira, né? É, que levava no jumento, É, aí né? levava, ele ia no jumentinho, ele saía de madrugadinha. Negócio de assim, 3 horas, mais ou menos da madrugada, ele saía com dois jumentos. Quando chegava em casa, é negócio de 7h30, 8 horas. Porque talvez duas Porque, léguas era o quê, vó? Mais de sete, eram uns 10 quilômetros, não era? eles iam pegar água, sabe onde? Nas lajes. Ah, eram uns 10 quilômetros, vó. Quando era nas lajes, era no rio da Semoaba. Lá na No Semoaba. Rio Mundaú aqui. Era. Quando não era no rio, era lá no Corvo Fundo. Eu sei que fica também uns sete Fica quilômetros. também.
Muito longe. Vai, a senhora conta que às vezes para fazer o café aí, de manhã... Aí, deixa eu contar. Quando era de manhãzinha, nós se levantava com vontade de tomar café, que a mãe sempre usava o café dela muito cedo, ela se levantava cedo, né? Uhum. Quando eu me levantava, já estava a tapioca feita, já estava o café na mesa. Aí, quando no dia que nós amanhecíamos assim, a mãe dizia assim, minha filha, corra ali na Esmeralda, que era a vizinha mais perto que nós tínhamos. E leva essa quartinha, naquele tempo a gente usava aquelas quartinhas, de né? Barro, né? De barro, era. Leva a quartinha, diga ela que me empreste essa quartinha d'água para mim fazer o café, para quando o Zé chegar, que era o meu irmão, quando o Zé chegar, o café já está feito para o bichinho tomar. Aí eu corri na minha vizinha, na nossa vizinha. Chega lá, dava um recado, ela enchia a quartinha d'água e voltava para trás. Aí eu dizia, Madre Esmeralda, quando a água chegar, eu venho deixar a sua quartinha d'água. Era assim, emprestada, sabe? Eu sei. Tão difícil era a água, né? Nesse lugar, né? Pois não é, vó. Aí eu ia, na hora que me enchia, a mãe despejava a água nos potes, eu ia encher a quartinhazinha, corria deixar. Era assim. Ah, meu Deus, ó. Nós sofremos muita precisão de água, muita. Aí quando foi no 50, isso foi no 58, né? 59 houve um inverno muito bom, muito bom mesmo. Quando foi no 60, deixa eu olhar, 59, foi papai carro aquele cacimbão. Eu sei. E hoje é a nossa salvaguarda, né? Graças a Deus, é um cacimbão que Deus abençoou, que nunca faltou água, né? É, a bênção, né, vó? É. Aí papai carro aquele cacimbão, graças a Deus. Aí foi nosso protetor, né? É. De água salgadinha, era salobinha, não prestava para beber não, sabe? Mas servia para aguar a planta, servia para lavar a vasilha, lavar a louça, servia para nós tomar banho, né? É, dar os animais. Dar os animais. No 58, sabe onde é que eu ia dar água o gado? Era eu e a mamãe, por Deus que o gadinho todo era mansinho, né? Tudo era caminheirinho. Era só nós duas que ia dar água o gado. Nós ia pro cacimbão ali, aquele cacimbão salgado que tem ali dentro do riacho. Eu sei. Lá, o cacimbão lá era permanente d'água. A gente chegava lá, fazia gosto. Aí tinha os moradores que moravam ali do outro lado do riacho, né? Aí era muito gado, muito... Os animais iam tudo bebendo lá, sabe? Eu sei. Aí nós ia dar o gado, enchia o tanque, dava o gado, voltava para trás. Quando chegava, nosso trabalho era cortar cardeiro. Nós passávamos o dia todo cortando cardeiro, sabe? Eu sei. Que era pro gado comer. Passava o dia todo, não tinha outra comida que ele comesse, né? Aí eles passavam o dia todo e o bichinho comendo cardeiro. Bom dia, mas esse gado, tu me acredita que Deus é tão maravilhoso que esse gado engordou e ficou liso. Eu sei. Gordo. E aí o meu pai era muito caprichoso, ele nunca deixou faltar nosso leite, nossa coalhada. Tiremos o verão todinho, ele tirava o leite, pouquinho, porque as vacas também, a comida era ruim, era. Né? Não era comida boa. Nessa época ninguém usava da resíduo da gado, essas coisas assim, né? Era. Aí escapei 25 cabeças de gado. Na seca, não na foi bom? Na seca. Seca grande mesmo. Aí o meu pai, depois que estava perto de chover, aí meu pai disse assim, Raimunda, eu vou escolher uma novilha dessas aí, eles tinham uma novilha bonita. Eu vou escolher a mais gorda e vou matar para nós comer. Aí foi a minha mãe, isso é mesmo, João, nós trabalhamos muito com esse gado e vamos menos matar uma para nós comer. É. Aí ele foi escolher a melhor que tinha, matou para nós comer. Aí, graças a Deus, nós nunca passamos precisão, né? Repartiu, né, vó? Com os familiares de longe. Com os familiares. Eu fui buscar minha avó no capote. Isso. Era longe, 3 léguas, mais ou menos. Aí nós fomos, eu fui com ela antes de matar a novilha, fui mais ela. Buscar a velhinha pra... Vinha de cavalo, né, vó, de nessa cavalo. Época? Nós, nesse dia, nós viemos de pé. Ixi, Quando nós não ia de cavalo, a gente vinha de pé, sabe? É. E nesse tempo eu era menina, eu era mocinha novinha, meninotinha, e a gente, quando é novo, a gente não cansa, né? Não se enfada. Tu me acredita que eu nunca me enfadei, eu ia de pé, mas a mamãe. A gente saía de madrugadinha, Vani, naquela época era bom, que a gente andava, assim, as mulheres andavam, a gente não tinha medo de nada, né? Porque era uma coisa que ele tinha um respeito muito grande, não tinha quase ninguém, né? O pessoal foi, quase todo mundo se embora. A gente não encontrava nada, a gente tinha medo assim de raposa, de cachorro doido, dessas coisas. Era. Mas outros dias assim, de gente, a gente não tinha medo, porque naquela época
o pessoal era um pessoal bom. Se a gente encontrasse um homem no caminho, a gente ficava alegre. Porque aquilo ali a gente se sentia que estava protegida, sabe? Uhum. Por acaso que Deus defenda, chegasse um cachorro doido, uma coisa, aquele homem protegia a gente, né? Dessas coisas assim. Aí era assim, aí chegou 59, foi um inverno muito grande. Uhum. Aí no 59 meu pai era muito trabalhador, fez muita safra. Uma benção, não foi, vó? Uma benção. Fez muita safra, tinha muito, fez muito feijão, fez muito arroz. Isso aqui era tudo cheio de arroz, de beira deste riacho. Uhum. Queria que tu visse esses cachos desse tamanho, esses cachos de arroz. Pois é. E graças a Deus a gente escapou. Mas meu pai era muito prevenido, ele preveniu o santo da seca, ele tinha muita farinha guardada, ele tinha feijão. Goma, né? Goma, tudo ele tinha guardado. Nós nunca passamos nessa cidade, precisão, uhum. né? É. E graças a Deus, rompemos a seca muito folgado, né? Porque tinha carne para nós comer, mas a novilha era muito grande, nós comemos carne muito tempo. Uhum. Carne seca, secadinha no sol. Ixi, naquela época a gente não tinha geladeira, né? Essas coisas. E a carne foi toda seca no sol, salgadinha. Uhum. Aí fazia aquelas montanhas de carne, aí a gente secava no sol. Ah. Comia carne de todo jeito. Uhum. Comer muita carne. Vamos terminar, né, vó, aqui de apanhar o nosso feijão, né? É, vamos terminar, porque o sol já tá esquentando. É. E eu já tô com muito calor. Uhum. Terminamos de apanhar o feijão, né, vó? É. Agora a minha avó vai fazer uma rodia. Aqui é a rodia pra levar... Na cabeça, né, velho? É. Aqui é a rodia bem feita, que é pra colocar a bacia pra ela não virar. Uhum. Levar agora o nosso feijão verde pra nós fazer o baião, né, vó? Fazer um baião bem gostoso. Chico, nós já chegamos do roçado, já colhemos feijão maduro, agora a gente está debulhando para mim fazer o baião de dois. Fazer um baião muito gostoso, feijão maduro. Tá vindo, né, vó, feijão? É. Bem, Chico, terminamos, né, vó? Terminamos de debulhar o feijão. É. Agora a gente vai escolher, né, vó? É. Limpar aqui, deixar bem limpinho. Pra gente... cozinhar, pra fazer o baião de dois, né? Bem, Chico, agora vou começar a fazer o baião. Mas primeiramente, eu vou cozinhar, vou colocar o feijão no fogo pra cozinhar. Depois de cozinhado é que a gente vai dar início, né? Pra colocar os outros ingredientes, né, vó? Colocar os temperos pra fazer o baião. Uhum. Agora eu vou colocar no fogo. Coloquei o feijão na panela. Agora vou colocar o sal, uma colher de sal, colher de sopa. De sal. De né, sal. Né? É. E agora a água, que né? Vou colocar água. O primeiro passo é esse, primeiro, né, vó? O primeiro passo é esse. Tem que cozinhar logo o feijão verde, né? Feijão verde. Colocar na água para cozinhar e o sal, né? Uhum. Porque o sal a gente tem que colocar primeiro. Uhum. Junto, na hora que coloca o feijão, é que a gente coloca logo o sal. Uhum. Aí pra depois cozinhar... de cozinhar o feijão, é que eu vou colocar os temperos para dar início no baião, né? Uhum. Aí agora só é água e agora o sal, só né, vó? Água e o sal. Aí, vó, aqui tem uns 2 kg de feijão, é, né? 2 kg de feijão. Verde. Feijão verde. E uma no máximo uns 2 litros de água. É, o feijão até cobrir, a água até cobrir todo o feijão, né, vó? É. E o sal, né? Pronto. Agora a gente vai cozinhar o feijão. Agora eu vou cozinhar. Vou acender aqui o fogo. Bem, Chico, o feijão já tá cozido, né, vó? É. Agora a minha vó vai colocar... Vou colocar logo as verduras, né? Uhum. Aí a gente tem um pimentão, né, vó? Tá. O pimentão. Uhum. Colocar o pimentão, vou colocar a cebola, já coloquei o pimentão, agora vou colocar a cebola. Uma cebola, né, vó? É uma cebola. Agora eu vou colocar o cheiro verde, que é a
coentro. Cebola com coentro. É. Cheiro verde. Agora eu vou colocar o tomate. Um tomate, né, vó? É. Um tomate. E agora, por último, vou colocar a nata. É. Porque feijão maduro, eu não tempero com óleo, eu tempero com nata, né? Uhum. Eu gosto é com nata. Porque fica mais gostoso. E eu acho que o óleo, ele não assenta muito, assim, pra... Nunca gostei de botar óleo, banho de porco, assim, feijão maduro. Uhum. Eu sempre eu gosto de colocar natinha, né? Tempera com nata, né, vó? É, com nata, com queijo. Quem não tiver nata, né, vó? É, pode usar queijo, pode né? Pode usar queijo. Uhum. É. Mas eu acho, assim, mais gostoso é nata. Uhum. Pra feijão maduro, né? Que uhum. assenta mais. Eu acho que feijão maduro só assenta com nata, com queijo. Uhum. Feijão maduro, pessoal, porque aqui a gente chama feijão maduro, feijão verde, né, vó? É. A senhora colocou 3 colheres, não foi, vó? 3 colheres de nata. Uhum. E a nata tá muito grossa, né? Que uhum. tá dentro da geladeira e tá coalhada. Pronto, vai agora. Pronto, agora eu vou deixar ferver aqui um pouquinho pra gente colocar o arroz. Uhum. Vó, já deu uma fervida, né? Aqui já. A verdura. Já desmanchou a nata. É, ferveu aqui uns 2 minutos. Uhum. Agora a senhora vai acrescentar o arroz, né? É, agora eu vou colocar o arroz. Aí é meio quilo de arroz, é. Né, vó, que a senhora tá usando? É, meio quilo de arroz. Tá lavadinho, tá bem, né, lavadinho, vó? Lavadinho, bem escorridinho. Vai ficar ótimo esse baiano, gostoso, porque tem muita nata e tem muita verdura, né? É. Pronto, pessoal. A minha avó já colocou o arroz, né, vó? Já. Agora a gente vai esperar que o baião seque, né, é, vó? Que já tá tudo na panela, né? É. Aí a senhora não botou mais sal, porque uhum. a senhora viu que o sal já tava bom, tá. Aquele sal que a senhora colocou. Já tá no ponto certo mesmo. Quando a senhora foi cozinhar o feijão, né, vó? Uhum. Vó, aí o ponto do feijão, pros nossos amigos saber, é quando ele tá cozido, você aperta... Assim, é. O feijão e ver que ele tá mole, uhum. né? É. Já tá bem cozinhado. Pronto, fica aí agora. Só é mesmo só o arroz enxugar, já tá pronto. Viu? Isso. Enxugar essa água, né? Uhum. Secar a água, pronto, ele já tá pronto. No ponto, né? Já tá no ponto. A gente aí a água é até cobrir tudo, né, é. Vó? Se a pessoa ver que quando colocar o arroz precisar de colocar mais uhum. um pouquinho de água, pode é, colocar, pode né? Pode colocar. Uhum. Mas aqui já tá tudo preparadinho, só falta mesmo só enxugar, né? Uhum. A água secar, quando a água secar, o arroz já tá pronto. Pronto. Bem, Chico, agora o baião já secou. Eu vou colocar mais esse cheiro verde, um pouquinho de cheiro verde, pra ficar mais gostoso. E abafar aqui um pouquinho, né? É pra pegar mais o gostinho pra nós comer. Tá pronto, secou. Agora eu vou abafar aqui um pouquinho, 5 minutinhos. Desligar o fogo, é, né, vó? Desligar deixar o ele... fogo, deixar desligar o fogo, que é pra... Pra gente poder comer o baião, né? Comer o baião. Esperar uns 5 minutinhos agora, né? 5 minutinhos. Pra pegar mais um gostinho do cheiro verde, uhum. né? E, Chico, o nosso baião já ficou pronto, né, vó? É. Aqui tá uma delícia. Agora eu vou colocar aqui pra mim e pra minha avó. Um baiãozinho de feijão verde. Pouquinho, porque a avó... É pouquinho, né, avó? Uhum. Aí a gente tá comendo aqui com... Com a carninha de porco, né, avó? Frita. É. Carninha de porco. Uma farofinha. Aí quem quiser comer com qualquer outra coisa, né, vó? Uhum. Pra acompanhar, é. Tá super certo. E o baião tá muito maravilhoso, tá ótimo. Tá gostoso. Gostoso. Né? Baião de feijão verde. Uhum. Muito bom. Pensa, vó, como tá gostoso. Tá. Aí, meus amigos, né, vó? Uhum. Quem preferir, em vez de usar nata ou não tiver a nata e quiser usar o queijo, né? Pode usar. Pode usar o queijo. Você usa aqui umas
200 gramas de queijo cortado em cubo, né, vó? Cozinhando feijão, bem cozinhadinho para ele ficar bem, bem molinho, né? É. Ele fica gostoso também, fica maravilhoso. Fica uma delícia. Então, nosso baião tá maravilhoso, né, vó? Tá bom. Então, meus amigos, a gente já quer agradecer ao Chico, né, vó? Uhum. Gravar o vídeo no seu canal, Chico, é uma honra muito grande para nós. É. É um privilégio muito grande. Uhum. Então, a gente já quer agradecer a você de coração. Muito obrigado por mais essa oportunidade, né, vó? É, muito obrigado. Que ele tá nos dando. E convidar vocês, quem ainda não for inscrito, se inscreva no canal do Chico, porque o Chico é uma pessoa de ouro, né, vó? É. Uma pessoa maravilhosa. De um coração muito grande. Muito maravilhoso. E a gente já quer agradecer todos vocês. Um forte abraço, né, vó? É. Muito obrigado, muito Chico. Muito obrigado, Chico. E até outro dia, né, vó? E até outro dia, se Deus quiser. Gente, mas que delícia de baião de dois. Que vontade de estar aí comendo com vocês, Erivando e Dona Dalva. Eu vou fazer esse baião de dois aqui em casa, viu? Olha, fiquem sabendo que baião de dois é a comida mais gostosa que eu já comi na minha vida. Eu, quando posso, eu faço aqui em casa, mas eu nunca tinha feito assim, com nata, não. Vou experimentar fazer com nata. Aliás, eu tenho uma receita de baião de dois que eu vou mostrar para vocês aí. Vou botar no meu canal também, prometo que eu vou fazer. É uma que eu inventei, é minha, essa daí é minha. O Erivando e Dona Dalva, eu queria que vocês explicassem pra gente... Como é que é essa história aí, assim? Porque eu, quando vejo esse feijão aí, né, no vídeo, quando a gente compra aqui em São Paulo, esse feijão chama-se feijão verde. E vocês falam feijão maduro. Então, como é que é o verde? O verde eu como, assim, quando come com a vagem, é isso? Eu não sei, nem sei se come feijão, esse tipo de feijão com vagem, né? Eu achei engraçado vocês chamarem de feijão maduro e feijão verde. Às vezes, na verdade, eu fiquei meio confuso aí. Bota aí nos comentários pra gente ver, viu? E olha, muito obrigado. Pra mim também é um prazer ter vocês aqui no meu canal, porque eu vejo que vocês são muito dedicados, vocês têm um carinho muito grande, o carinho que vocês têm entre vocês, assim, sabe? Eu acho muito legal e faço questão de toda vez que vocês quiserem participar do nosso canal, eu faço questão de abrir um espaço pra vocês, sempre com receitas típicas, lógico, né? E assim, o Ceará é um estado que eu tenho... um carinho muito grande, porque a minha bisavó é nascida aí no Ceará, gente. Eu só ouço falar as histórias dela, porque eu conheci muito pouco dela, né? E se eu tivesse essa curiosidade que eu tenho hoje, eu teria feito entrevista com ela, lógico, né? Para ela contar as histórias que ela viveu aí no Ceará. Gente, muito obrigado mais uma vez. E como o Erivando falou, se vocês gostaram, se inscreva aí no canal Erivando Vida na Roça. Obrigado, até a próxima, gente.